animais que eles encontram e matam, não, não é aula de história, não. Sim, professora, conte mais sobre isso. Ou seja, se ele mata um, eles vão e o marcando lá, tá entendendo? E só que ela disse que significa uma parada, esse buraco mais lá. Isso aqui é Fire isso. In the Hole. É o que é isso? Now you see the wicked side of me. Vamos, vamos, que amor, o seu amor já tá curado. Tô caindo. Oh, oh.